Yara, bem-vinda aqui ao Sem Truques. Obrigada, muito obrigada pelo convite. Obrigada a nós. Nós é que temos que agradecer, porque tu és a primeira maquiadora. É assim que... Sabes, eu tenho muitos problemas em dizer maquiar ou maquilhar, ou... Podes dizer-me a tua definição? Eu sou maquilhadora, ok? Em Portugal, português de Portugal, dizemos maquilhadora. Português do Brasil, maquiadora, maquiagem. É assim. Ah, então aqui é maquilhagem. Maquilhagem, e no sim. Brasil, maquiagem. Sim. As pessoas quando usam, quando moram cá, são portuguesas e usam maquiagem, é porque estão a pegar o português do Brasil. Olha que fixe. Há quantos É anos? uma honra estar aqui, hein? Então sendo a primeira maquilhadora, adoro. É verdade, é? Muito fixe. Tu és Maquilhadora. maquilhadora há Sim. quantos anos? Há cerca de 7. Vou para o oitavo ano, para o próximo ano, em 2019. Faço 8 anos de carreira. E porquê maquilhadora? Olha, no caso, eu sempre tive muito jeito para a maquilhagem, não é? Só que estás a ver quando tu tens um dom, só que ainda não o desenterraste, não o descobriste. Eu sempre tive muito jeito nos carnavais, Halloweens, quando era assim mais nova, eu fazia máscaras a mim e aos meus amigos, e por acaso as máscaras que eu fazia com body painting, no caso avatares, Darth Maul, fiz uma vez um, ganhavam, as máscaras ganhavam sempre. Então vinha de discoteca onde era, não sei o que, com dinheiro, aquilo era uma loucura e tal, E era muito fixe. Então já tinha esse dom. Então houve uma altura da minha vida que eu estava assim a portar-me um bocadinho mal, não é? Não sabia o que eu queria fazer da minha vida e era só noitadas e era não sei o quê. Tive a minha irmã que me disse assim: ia alto e para o baile, filha, vais parar, vais fazer alguma coisa. E no caso, a minha formadora de maquilhagem era uma pessoa próxima, mais ou menos próxima à minha família. E então ela, como estava na altura a começar a dar os cursos dela profissionais, eu fui para lá tipo quase quase obrigada, tipo, ah, Deus, tenho que fazer isto. Só que depois realmente descobri-me lá, porque quando comecei a fazer, quando eu comecei com a maquilhagem, fui fazer tipo body paintings e coisas do género, mas quando comecei a descobrir a maquilhagem pela arte da beleza, aí gostei muito mais e depois pronto, nunca mais larguei. Olha, muito, muito fixe, muito interessante tu falares essa parte da tua vida de não saberes o que fazer e de repente vais obrigada a fazer um curso de maquilhagem e hoje estamos aqui no teu estabelecimento, não é? Mas de lá até aqui passaste por muito, fizeste muita coisa, trabalhaste com muita gente. Assim que eu fiz a formação, a minha formadora tinha muitos contactos, né, que no caso, e então comecei logo a trabalhar em televisão, que é uma área extremamente difícil de nós entrarmos, invadirmos, se nós não tivermos, obviamente, um conhecimento, aquela tal cunhazinha, não é? Então comecei a fazer televisão e cinema, correu bem, mas eu ali também sentia que não me enquadrava muito, né? Pessoal, televisão assim um bocadinho mais. Acho que Só mais nariz empinado, eu não gostava muito daquele ambiente, não é? E eu sendo uma aprendiza, no caso, então era muito desdenhada, muito posta de parte. Então disse, ah, quero ir para outro sítio, quero fazer outra coisa. Entretanto, comecei a entregar currículos em lojas de maquilhagem. Entreguei numa marca em que eu trabalhei 5 anos. Posso dizer qual é a marca? podes, Posso, podes. para dar mais créditos. Foi na MAC, comecei lá e trabalhei lá por 5 anos. Fui muito feliz, evoluí muito como mulher, como profissional. Pronto, então em 2017 saí de lá, não é? Pronto, para ter o meu espaço, para ter a minha independência profissional e cá estou. Então decidiste mesmo sair de lá? Sim, foi uma junção de coisas também. Não fui eu que cheguei e disse: olha, vou sair. Houve um acordo, houve ali. Tu tens um canal no YouTube? O canal do YouTube já tenho desde 2014, penso eu. E pronto, era mais naquela cena de mostrar um bocadinho mais da maquilhagem. E eu mostrar um bocadinho do que sei fazer, não é? E assim convidar mais pessoas a chegarem até a mim, encontrarem o meu serviço, não é? E estarem mais perto assim de mim, pronto. Entretanto comecei a fazer, só que eu não comecei a ser tão regular, não é? No YouTube temos que ser um bocadinho mais persistentes. E agora fazia um, depois saía, depois fazia outro, nunca fui assim tão Consistente. tão consistente. E tenho pena, porque é uma coisa que eu gosto bastante. Só que agora, pronto, o tempo é que já não consigo mesmo fazer, dedicar-me mais a isso.
Portugal. Ai. Olá, Caroline. Dá-me já esses olhos. Tu já maquilhaste muitas pessoas famosas, muitas pessoas conhecidas. Como é que tu começaste ali a ser as pessoas mais famosas começarem a procurar os teus serviços? Porque há muita gente que faz isso, não é? Começou com a recomendação de alguém. Minhas amigas, maquilhar famosos tem que começar recomendadas de alguém. Nenhum famoso vai-te chamar a Yara só porque, pronto, nem só porque a Yara é a Yara. Não, tem que haver uma recomendação. E no caso, quando eu comecei a maquilhar pessoas mais famosas, comecei com a Sara Medinis, a modelo. Yeah. Então, foi recomendação de uma prima dela que já tinha feito uma maquilhagem comigo, que recomendou o meu serviço. Eu, a primeira vez que eu fiz nela, a primeira maquilhagem que eu fiz nela, foi uma bosta. Oh, yeah. Sério? Sim, porque eu estava extremamente nervosa, obviamente, né? Porque imagina, tu maquilhas uma modelo internacional. Victoria's Secret. Que é maquilhada pelos maiores e melhores maquilhadores a nível mundial. As minhas mãos, estás a perceber, tremiam por todos os lados. Correu muito mal, mesmo. Mas ela tem a de ser... Mas ela é uma pessoa acessível. 5 estrelas, muito acessível. E ela diz sempre, eu dou sempre duas oportunidades às pessoas. E na segunda vez que ela me chamou, já gostou mais. Então eu também sou uma pessoa assim, meio descarada, meio descontraída. Então ela também gostou muito desse ar, nós identificamos-nos bastante. Então pronto, começou dela e depois a partir daí foi os videoclipes das artistas angolanas, cabo-verdianas e tudo mais. Pois, tu és... Angolana? Angolana, sim. Moraste lá? Nasci lá, vim com 3 anos de idade e durante toda a minha vida vivi cá. Não é? O que eu conheço de Angola foi porque eu estive lá 7 anos atrás, fui ao casamento da minha irmã, conheci assim a minha cidade natal, que é Benguela, e gostei bastante mesmo, gostei muito. Mas depois, entretanto, foi na altura que eu vim para cá, depois tirei o curso e as coisas foram desenvolvendo, foram encaminhando mais para o meu lado profissional. Mas considero-me mais portuguesa, né? Porque eu estudei cá, moro cá, tudo. Sim. Falas o português correto daqui, não tens sotaque. Mas em relação a, tipo, em, a cultura, tudo isso eu tenho conhecimento porque, graças a Deus, em minha casa, a minha mãe sempre me passou esses valores, as minhas irmãs, tudo mais. Pois, a cultura angolana é tão marcante, que até quem não é angolano está acostumado e diz que é, mesmo que não. Yeah, porque gostam bastante. Olha, nós estamos aqui sentadas nestas belíssimas cadeiras que eu adoro, porque eu adoro estas coisas, e acho que é atrás de mim que diz luxurienta. Exato. Então fala-me lá sobre esta palavra, esta hashtag luxurienta. Olha, eu comecei com a hashtag luxurienta quando eu ainda também trabalhava na MAC, que eu tinha um colega. Que tudo o que eu aparecia, ele dizia, meu Deus, estás luxurienta, meu Deus, estes brincos é luxuriento, o biju é bijuzento, então eu usava muito esses termos. E então eu peguei por aí, olha, luxuriento é um nome super diferente, não é? E podemos dar esse nome quando nós nos sentimos mais luxurientas, não é? Mas eu também costumo dizer que luxurienta não é só quando nós estamos bonitas por fora, é quando nos sentimos bem connosco mesmas, não é? Qualquer mulher pode ser luxurienta, não é? Desde que se sinta bem, desde que se ame. E é por aí, não é só quando estamos maquilhadas e glamourosas. Exatamente. Como eu te tinha dito há pouco, nós falámos com umas pessoas para saber um pouco mais sobre ti, não é? Uhum. Pesquisar, para saber o que é que íamos falar, para te conhecer um pouco na vista de clientes, e uma das pessoas com quem nós falámos, ela disse que tu, para além de maquiares as pessoas, tu passas autoestima, que tu fazes as pessoas sentirem-se bem com elas mesmas, mesmo, por exemplo, tu estiveste aqui a dar-me um retoque, muito obrigada, eu acho que foi só um retoque, estou luxurienta, deste-me aqui um retoque, e tu dás beleza às pessoas ao fazeres isto, não é? Mas que tu dás incentivo às pessoas para estarem felizes consigo mesmas, estás a ver? Tu percebes isso, que fazes isso? Percebo. Porque, e eu comecei a perceber mais isso quando comecei a mostrar a verdadeira Yara, que é a Yara que está aqui hoje, não é? Porque antes era um bocadinho mais robótica, mais formatada. E a partir daí, quando eu comecei a mostrar, tipo,
fazia uma coisinha no, na cara da cliente e dizia, meu Deus, que linda, que maravilhosa, não sei o quê. E eu começava a ver aqueles sorrisos. Às vezes até podia estar a correr um bocadinho mais mal. Ou a pessoa podia estar um bocadinho mais enjoada, um bocadinho mais receptiva. Mas eu, com esse tipo de abordagem, as pessoas já começavam a sentir-se mais alegres. Eu já tive muitas mulheres que passaram pela minha mão e ainda hoje vêm cá quando precisam um bocadinho de mais autoestima, não só da maquilhagem, mas precisam de ter um empurrão, amiga. Então, estás assim só porque ele disse isso? Filho, olha para esse olho maravilhoso. Tu estás sem maquilhagem, olha-me esses lábios. E eu acho que isso também vale muito, não é? Não é só mascararmos a pessoa com a maquilhagem, não é? Olha, estás de parabéns porque mostras que és uma pessoa que fazes o que tu gostas mesmo. Sim, não estás aqui só para vender e tal. Há pessoas que vão com essa frieza e se calhar por isso é que não têm o destaque que tu acabas por ter. Por isso é que eu queria perguntar se tu tens noção disso, tipo, que tu fazes isso. Sim, que isso é muito para além da maquilhagem. Eu vejo que as pessoas hoje em dia aproximam-se de mim já com um sorriso, à espera que eu já diga alguma coisa, estás a ver? As pessoas já vêm assim e eu sinto-me muito bem com isso mesmo, em transmitir algo bom às pessoas. Isso é gratificante mesmo. Então, Luxurienta é a minha hashtag. É com essa hashtag que eu encontro as minhas seguidoras. No caso, tu agora vais pôr uma fotografia maravilhosa comigo no teu Instagram, vais pôr a hashtag Luxurienta e vais aparecer no painel das Luxurientas. Yeah. E fica ali tudo marcado. E é assim que também, eu dizendo isso às pessoas, as pessoas acabaram por me chamar de Luxurienta. Eu sou a Luxurienta, então... Gosto muito dessa palavra. Yeah, eu também gosto. Faz-me lembrar pessoas fixe que eu conheço, que nós conhecemos, sabes? Olha, isto aqui, tu chamas a isto... As lágrimas das inimigas. Olha lá, adoro as lágrimas das inimigas. Mas isto não é um nome meu, está bem? Eu uso muito os termos, às vezes as pessoas também perguntam muito e é bom deixar aqui frisado, porque as pessoas pensam que esses termos são todos eu que os crio. Eu não crio os termos, eu pego muito dos brasileiros, que eu adoro o tipo do humor dos brasileiros, assim, um bocadinho mais ácido. Então eu às vezes pego nesses bordões, como eles dizem, e uso em mim, que eu adoro mesmo. É. Nestes 7 anos de carreira, tu tens vindo a aperfeiçoar o teu trabalho, trabalhaste na MEC, paraste, hoje tens aqui o teu estabelecimento. Uhum. Mas há algo curioso, que tu já fizeste workshops para mulheres com cancro. Sim, já fiz ajuda social no Hospital de Vila Franca de Xira, em que foi uma palestra, não um workshop, foi uma palestra em mulheres que tinham cancro, estavam sem os cabelos, sem as pestanas, sem as sobrancelhas, e só nós mulheres sabemos o valor que damos à nossa sobrancelha, à nossa pestana e ao nosso cabelo, não é? E foi muito bom estar tipo rodeada de cerca de 50 mulheres a ouvirem um bocadinho do que eu tinha para falar, não é? A dizer um bocadinho, olha, disfarce, olha, era assim, sabe? Usando sempre os termos super descontraídos, não é? E para elas se sentirem bem, não é uma obrigação uma mulher que está a fazer um tratamento de quimioterapia usar maquilhagem, não é? Mas se ela se sentir melhor, por que não? Não é? Sim, exatamente. Yeah. E eu pude levar um pouco do meu conhecimento até elas e foi mesmo maravilhoso. Mas isso foi há quanto tempo? Foi o ano passado que isso aconteceu. Era até um projeto que eu queria dar continuidade, mas infelizmente eu também não posso só dar a desculpa do tempo, não é? Ah, falta de tempo e não sei o quê. Mas não houve mesmo oportunidade em relação a dar continuidade ao projeto no próprio hospital. Dás workshops para as pessoas que também querem aprender a maquilhar-se. Aqui no meu ateliê eu faço isso, eu dou workshops de automaquilhagem. Eu sou formadora com CCP para dar formação profissional também, só que no momento não estou a fazer isso. A primeira vez que eu dei o meu workshop foi em 2014 e foi ainda em minha casa. Yeah, e foi uma coisa assim super, super luxurienta. Estou a brincar, aí eu comecei a ver, meu Deus, as pessoas procuram mesmo isso da maquilhagem. E eu pedi também para duas primas irem para lá também fazer o workshop, que é para me darem, não é, o feedback. Olha, primas, depois digam-me lá o que é que se está aqui a passar, como é que correu, se correu bem. E as primas ficaram,
vai em frente, super profissional, adoramos, adoramos. Yeah. Então depois aí comecei a fazer um mais ou menos, um anualmente. Fiz em 2014, mas depois fiquei parada porque entretanto também estava na máquina, não tive oportunidade. E aqui neste espaço já fiz um também, ali na parte de cima. No caso eu estou a falar desses anuais de grupo, com grupos de 11 mulheres no caso. E agora aqui no estúdio eu dou individual, com grupos até 3, 4, 5 pessoas também. Tipo, queres vir com umas amigas, tomar as lágrimas das amigas e fazer um workshop, podes vir. Muito fixe. Olha, eu tenho umas dúvidas, não é, sobre maquilhagem. Normalmente eu uso base, lápis, as pestanas. Às vezes tento meter assim mais claro aqui, mas é como se não faz efeito. Eu fico ali assim, mas porquê? Burra, não sei fazer. E depois cheguei aqui e tu falaste-me, ou meteste-me no corretor. Uhum. Pronto, aquelas coisas que eu costumo dizer, 10 camadas. Mas não fizeste as 10 camadas. Uhum. Mas eu gostava que tu explicasses. Por exemplo, tu disseste que as sobrancelhas têm que estar alinhadas com o nariz. O nariz. Exato. Então há uma série de coisas. O nosso rosto todo ele tem medidas. É. Todo o nosso rosto tem medidas. Tem o porquê da orelha. A ponta da orelha vir até aqui ao nariz. Esta ponta da orelha vir até aqui. Isso faz parte da harmonia do rosto. Não é? Então a sobrancelha tem o seu limite. Não é? Há sempre exceções à regra. Como eu tinha dito, há pessoas que têm o nariz mais largo. Obviamente tu não vais medir pelo nariz mais largo, senão a sobrancelha vai começar aqui nas têmporas. Não dá. E há pessoas que têm narizes muito estreitos. Mas são formas de nós nos guiarmos. Para manter o quê? A harmonia e as proporções do rosto. Sempre para bem não formadas. Haver exageros. Exatamente. E para também que tu não te olhares ao espelho e te notares esquisita. Percebes? Porque nós quando mexemos na sobrancelha, a sobrancelha é como se fosse a estrutura do rosto, não é? Se a sobrancelha estiver muito afastada, foi como eu disse, vai-te afastar os olhos, vai-te afastar, vais ficar com o rosto muito mais alargado, não é? E se tu chegares um bocadinho a elas, fica ele mais estreito e mais afinado. Então é jogar por aí. Dicas que eu dou nos meus workshops, amigas. Umas boas dicas, como por exemplo, aquelas maquiagens para afinar o nariz. Sim. Tem muitas pessoas que na imagem parecem ter um narizinho e depois tu vês ao vivo e dizes, não, mas espera aí, é a mesma pessoa. Sim. Tudo maquiagem. Exatamente. A maquiagem tem o seu poder, no caso, não é? De melhorar a nossa imagem. Mas eu também costumo dizer que é assim. Às vezes nós vemos vídeos no YouTube, vemos vídeos no Instagram super produzidos, com montes de Photoshop e somos enganadas com isso. Okay? Há tipo vídeos que a mulher tinha o nariz já da largura, sei lá do que, e fica uma coisa super estreita. É a maquilhagem? É. Mas é a maquilhagem em excesso. Foi feita para vídeo, não é uma maquilhagem para tu andares na rua, amiga. Porque na rua fica tipo tenebroso, exatamente, fica tenebroso. E eu também costumo dizer, há muitas pessoas que vêm, meu Deus, afina o meu nariz, pelo amor de Deus. Eu vou fazer uma maquilhagem que dê para tu andares na rua e que se note que o teu nariz está mais fino. Não te vou fazer duas linhas, não é? E também a parte do afinar o nariz não vai diminuir o tamanho da narina. Eu sou uma mulher que tem umas narinas um bocadinho mais abertas, portanto, o contorno do nariz não diminui a dimensão da narina. As pessoas às vezes acham isso. Querem o contorno, querem que diminua o tamanho da narina. Mas isso não é, isso é impossível, amigas. Isso é só mesmo cirurgia. Há coisas que é só cirurgia mesmo. E aquelas maquiagens, por exemplo, as pessoas que têm cicatrizes, defeitos esquisitos, também fazes isso? Sim, cobres? Sim. Dá para cobrir com a maquiagem, sem dúvida. Dá. Para quem não se aceita, dá para cobrir uma mancha vermelha, uma manchinha, uma despigmentação, uma olheira extremamente escura, não é? Porque são pequenos defeitos que nos caracterizam, no fundo, não é? Portanto, fazem parte de nós, mas obviamente ninguém quer se mostrar feio, não é? Que é assim que a sociedade diz, que é uma coisa feia, não é? Desde que eu comprei o primeiro lápis, faço sempre a mesma coisa. Sim, porque há pessoas que se gostam de ver sempre da mesma maneira. Ou que não sabem fazer outra coisa. Ou que não sabem. Tentam fazer outra coisa e parecem palhaço. Por exemplo, a maquilhagem, é assim como a moda de roupa, tem as suas tendências. Bem, quando chega o outono e inverno, há a tendência de maquilhagem. O que nós vemos na passarela, nós temos que tomar atenção na tendência de cabelo e na tendência de maquilhagem, é tudo o conjunto. Né? Agora está na moda usar muito as estampas, não é? A maquilhagem também tem os seus tons,
também tem os seus efeitos, não é? Para ornar todo com o seu look. Mas há pessoas que não conseguem usar uma tendência, assim, não é? Eu não sou muito de usar estampas, portanto, há pessoas que não são muito de usar um batom mais escuro, não é? Não vão usar só porque está em tendência, no caso. Mas a maquilhagem que era há 20 anos atrás não é a mesma que é agora. O ano passado, há 2 anos, usava-se extremamente o contorno, não é? Da Kardashian, que ela ditou a tendência, não é? Que era uma tendência, uma técnica, aliás, de maquilhagem que era feita para teatro. Teatro? Porquê? Porque em teatro tu precisas ter mais expressão no rosto. As pessoas estão numa plateia a ver-te, estão muito distantes de ti, não é? Então tem que haver uma expressão, tem que saber se tu estás zangada, faz mais linhas no rosto para se sentir que tu estás mais zangada ou se o teu personagem é mais alegre, se estás com mais luz, se estás mais sisuda, enfim. Então isso é uma técnica que é feita em teatro. Um bocadinho menos, obviamente, quando nós usamos a técnica de contorno para o nosso dia-a-dia, usamos muito menos, mas é uma técnica que saiu de teatro para se usar nas maquilhagens de hoje em dia e que deixam a mulher maravilhosa ou não. Ou não, porque às vezes só dá vontade de andar com o pincel atrás da cara das pessoas, que é para esfumar e esbater bem aquele contorno mal feito. Tu deves reparar muito na maquilhagem das pessoas? Já reparei mais. Agora estou mais calma. Já reparei muito. Agora eu digo, epá, se a pessoa se sente bem da maneira que está. E tu notas quando a pessoa se sente bem, né? Se a pessoa está. Sim. Porque que tu vais, né? Ah, se a pessoa está a se sentir bem. Se a pessoa me perguntar a minha opinião, olha, como é que eu posso melhorar? Sou a primeira a dizer. Mas se a pessoa se sente bem como está, que continue da mesma maneira. Nestes anos de carreira, o que é que tu levas contigo no teu coração? Tu não vais parar, não é? Esperando. Vai, espero que não. Mas se tivesses que parar amanhã, o que é que fica na tua memória, algo que tu viveste através da maquilhagem, que tu dizes, fogo, isto valeu a pena? Olha, sem dúvida isso de fazer essa transformação com pessoas que estão com a autoestima muito em baixo. Isso é o mais gratificante de tudo. Tanto com a palestra que eu dei no hospital, quanto com pessoas, com mulheres que eu já atendi aqui na loja, quando eu trabalhava na loja, que iam sem a pestana, que iam sem a sobrancelha e quando se viam ao espelho ficavam, estás a ver, com aquela lágrima no canto do olho que, olha, transmitia para toda a gente, a sério, gratificante mesmo. Olha, tu vendes produtos também? O ano passado eu estive na Inglaterra, aí tipo, fiz assim umas comprinhas e há aqueles produtos que eu mais gostei. E então eu disse, olha, como vale a pena, vale muito a pena, porque não deixar assim alguns produtinhos lá no estúdio e as pessoas quando usarem no workshop, na maquilhagem e gostarem e não têm acesso às vezes aqui em Portugal, ou mesmo até tendo, eu tenho às vezes disponível produtos para as minhas clientes comprarem, sim. Tens um site, tens... Não, é tudo pelo Instagram, de momento. É tudo pelo Instagram. Partilho no meu Instagram, às vezes estou a fazer tutoriais e mostro os produtos que eu mais uso. E eu até fiquei a saber que eu uma vez usei um lip gloss de uma marca da Inglot e ele ficou, foi esgotado. As luxurientas foram todas lá comprar. Meu Deus! Foi um escândalo, eu adorei. Fiquei a saber assim através de uma menina que lá trabalha, que disse que um monte de pessoas foram lá com a fotografia, olha, eu queria este gloss. Que a luxurienta usou e isso foi bastante bom. Tem que se patrocinar, ah, filha, tem que patrocinar. Mas sabes que os seguidores também têm que ajudar bastante. Os seguidores é que têm que ir lá infernizar a vida das marcas. Lá com a hashtag luxurienta e dizer... Comprei o gloss por causa da luxurienta, fazer esse comentário, porque senão a marca só por si não vai vir. Porque quem é a luxurienta na fila do pão, não é? Ninguém, filha. Há tantas pessoas... Ah, neste meio da make-up há muitas pessoas mais à frente. Com muitos mais seguidores, por assim dizermos, vá. Sim, mas os seguidores, eles vão chegando. Sim. Há muita gente podre que tem muitos seguidores. Sim, mas no fundo as marcas veem é isso, veem aos números. Porque imagina, às vezes as pessoas veem os números que tipo uma pessoa com 100 mil seguidores tem, só que talvez estes 100 mil seguidores são crianças que nem têm pedido de compra. Eu, graças a Deus, o meu público tem dinheiro, viu, marcas? Elas vão comprar, não é? E foram, no caso, estás a perceber? Então é mais ou menos por aí. Às vezes o número de seguidores não quer dizer nada. Chega a muitas pessoas, mas depois em nível de dinheiro, de gerar receitas, as marcas às vezes não geram. E criar a tua própria marca? Nunca pensaste nisso? Tu não pensas ligar unhas, cabelo, toda a beleza que a mulher costuma querer.
Sim. Prestar bem. Sim. Unhas, cabelo... E apresentar num só serviço. Sim. Sim. A ideia inicial que eu e o meu companheiro tivemos era para isso mesmo. Ter aqui um pequeno espaço para quem fazer, para uma menina ter aqui o espaço das unhas, de cabelos. Só que, à medida que fomos montando, começamos a ver o conceito muito em make-up. Estás a ver? E então pensamos em ser assim, olha, um espaço com para termos várias maquilhadoras a trabalhar aqui, estás a ver? E tanto que o espaço está disponível, uma maquilhadora que esteja aí a ver e que queira ter o seu espaço para fazer as maquilhagens às suas clientes, para não estar só a fazer domicílios, porque assim, às vezes é muito cansativo e às vezes tens muitas pessoas e não dá para fazeres muitos domicílios. Então, se tiveres um espaço, se quiseres ter o teu espacinho aqui no Makeup Room Lisboa, se quiseres ter o teu espacinho aqui, podes entrar em contacto, né, e fazer aqui as tuas maquilhagens, para poderes fazer as provas das tuas noivas, dar o teu workshop, tens um momento mais privado com as tuas clientes. Muito isso bem, é bom. Muito, yeah. Fixe, muito interessante, estás uhum. Muito bem. Estou muito obrigada. Acompanhei. Sim, o meu maridão, delícia. O teu maridão. O teu maridão. Sim. Vocês aqui, como é que eu digo, dar um... Ah, yeah. Na tua carreira. Exato, sim. Exato. Porque eu também posso dizer, porque se dependesse de mim, eu ainda hoje estaria na MAC. Eu por mim ficar, eu ainda estaria lá. Né? Precisei de levar um empurrão, aquele pontapé no cu que te empurra para a frente, yeah, foi ele que me deu. Muito bem. Muito bom. Então, quais são os serviços que tu ofereces às pessoas? Olha, eu faço maquilhagem para todo o tipo de ocasião. As aniversariantes têm um atendimento super personalizado e glamouroso. Sentem-se mesmo rainhas aqui. Faço aquela coisa dos confetes, que elas sentem-se muito bem. Fui a primeira a fazer. Se forem copiar, digam que viram da Yara Lacerda. Deem os créditos. Tenho atendimento para as noivas, faço as provas delas aqui, depois no dia vou ao hotel, a casa, onde quer que seja. Faço maquilhagens também para videoclipes, já fiz trabalhos com cantoras como a Pérola, a Edmásia, a Ari, a Jocelyn, Yasmin, já fiz montes de cantoras. Sou muito grata mesmo por isso, estás a ver? Porque no fundo foi o crescimento que levou até maquilhar essas pessoas que eu só via nos videoclipes e via na televisão e... Ah, e agora? A Pérola veio aqui ao estúdio. Yeah. Às vezes as pessoas dizem, ah, Yara, o teu estúdio é muito longe. O teu ateliê é muito longe, amiga. Está em frente a uma estação de comboios. E a Pérola veio cá. Portanto, não há desculpas. Faço domicílios, dependendo do número de pessoas, que às vezes são muitas pessoas, eu não consigo fazer todas, não é? E não sou daquele tipo de pessoas que quer maquilhar toda a gente só para ganhar o dinheiro, eu prefiro levar uma colega comigo para me ajudar e faço muitas vezes isso. Levo uma colega, chamo uma colega que tenha muita confiança, não é? Que conheça o trabalho e que seja mais ou menos no meu estilo de trabalho e recomendo ao colega ir ou vem comigo, não é? Para o trabalho ser bem feitinho. Então, como é que as pessoas lá em casa, então, para conhecer melhor agora, como é que as Sim. pessoas entram em contacto contigo? A maioria das pessoas entra em contacto comigo através do Instagram e vêm muitas das vezes pelo meu Instagram Yara_Lacerda_Moa, que tu vais deixar aqui escrito embaixo. Exatamente. mas esse é o meu Instagram pessoal, no caso, né? Eu partilho o trabalho, às vezes, nos stories, mas para entrarem mesmo em contacto a nível de trabalho, vocês podem mandar mensagem para o Makeup Room Lisboa, que é um Instagram, ou para o meu e-mail, também que tenho andado a receber bastantes e-mails, porque o e-mail está associado, e pode entrar em contacto das duas maneiras. Eu estou ali a ver aquela mala atrás de ti, mala com make-up, bases, com lápis, aquela mala com luzes. Sim. Estás bem preparada, tens bom material. Sim, filha, tem que ser artilharia pesada. No caso, eu primo sempre pela qualidade dos produtos, não é? Porque para se fazer uma boa maquilhagem, tem que haver uma boa duração da maquilhagem, então eu tento sempre ver bons produtos e não só, a qualidade do serviço eu acho que está também em todo o conjunto, não é? Eu posso fazer uma boa maquilhagem à pessoa, mas se tiver uma boa qualidade de produto, um bom atendimento, um atendimento mais personalizado, não é? A pessoa sente-se melhor. Tu moras aqui em Portugal, não é? Aqui que tu exerces a tua profissão e aqui nós sabemos que a maior parte das pessoas infelizmente não tem assim... Eu nem sei se devo dizer a maior parte das pessoas, mas Sim. não têm poder de pagar uhum. um valor mais alto. Uhum. As pessoas procuram sempre aqueles valores mais baratos. Uhum. Como é que tu jogas com isso? É assim, aqui em Portugal também, por exemplo, uma pessoa que vai só sair à noite não procura uma pessoa para maquilhar.
a menos que seja uma aniversariante, que seja um dia mais específico, é que vai procurar. Mas eu também costumo dizer que eu trabalho para o meu trabalho ser reconhecido a nível de qualidade e não de preço, não é? Nós temos que nos destacar pelo nosso trabalho, pela execução do nosso trabalho, porque quantidade há muitas, há muita maquilhadora aí a trabalhar. As minhas clientes pagam pela qualidade do serviço que eu dou. A pessoa vem aqui, não vem só fazer a maquilhagem. Eu tirei o meu curso, eu tive um investimento, não é? Tirei o meu curso, tenho 5 anos de experiência numa marca que é super conceituada em Portugal e em todo o mundo, no caso. Eu tento sempre, anualmente, tirar uma formação para me atualizar. No caso, isto agora vais passar em janeiro, não é? Então, eu agora em outubro fiz um workshop com o maquilhador da Beyoncé, Sir John, em Paris. Fiz uma formação profissional com o Sir John. Sir John é uma das maiores referências a nível de maquilhagem. E é assim, quando eu digo referência, é tipo uma pessoa que ninguém sabe como maquilha. Porque não é como maquilhador daqui do Canadá, a gente mostra as técnicas todas nos vídeos, patati patatá. É uma pessoa que ninguém sabe como trabalha, não é? E então, eu tenho esse investimento para levar melhor qualidade de serviço às minhas clientes. Portanto, quando as pessoas reclamam do meu preço, eu sei o porquê que eu tenho esse preço. E cada um dita o preço que merece também. Se tu achas que também não tens capacidade e achas mesmo, epá, estou a começar e tal, preciso de ganhar algumas clientes, nem sou tão boa assim, podes fazer mais barato. Mas agora, se és uma pessoa que já tem uma carteira de clientes, que já está um bocadinho mais à frente, né? Que já passou aquela barreirazinha de nível mais baixo, né? Por assim dizer, vamos só, pronto, não querendo ofender, né? Pronto, mais baixo. Então, aí não se justifica fazeres um preço tão mais baixo, não é? E é isso que chateia, porquê? Porque depois profissionais como eu são contestados. Porquê que tu fazes tão caro? Só que as pessoas também não sabem, às vezes não vão investigar e não sabem desse histórico que tem a carreira. Porque eu não estou aqui só para maquilhar, eu estou a construir a minha carreira. Vanessa, são 7 anos de sofrimento, de lágrimas, de sangue, mas que graças a Deus, ao final de 7 anos, estou a ver os frutos. Não é da graça, mas eu adoro esse trabalho. Era consegue pôr com 20 aninhos e tal. Adoro esta família. Esta família obrigada. Maravilhosa. Exatamente. Olha, a Rita é stylist. Exatamente. Maravilhuxurienta. A Mafalda, yeah. Já viram. Jocelyn de Luz. Venham, já vejo. Falsidade! Falsidade e cinismo! Quero mais falsidade! Porque muitas das meninas que começam com a maquilhagem acham que é de um dia para o outro. Agora vou ter o meu canal do YouTube, agora vou ter o Instagram e vai chover. E tem o desânimo, percebes? Têm a frustração porque não acompanham as outras pessoas e não sabem que as pessoas já têm muita história. O maquilhador da Beyoncé não começou a maquilhar agora a Beyoncé, não é? Não começou a maquilhar ontem e explodiu assim e começou a maquilhar. Ele já tem muitos anos de carreira. O maquilhador da Kim Kardashian é a mesma coisa e por aí vai. Estão a ver? E eu acredito que agora estou com 7 anos de carreira, que quando eu tiver 10, que vai ser a pica das galáxias nesta merda toda. Aí vão surgir mais inimigas. Sim. Mas como é que tu vês o mundo da maquilhagem no futuro? Olha, hoje em dia eu posso dizer que é aquela profissão que qualquer mulher bonita quer estar dentro. Ou bonita, ou menos bonita, ou não interessa. Toda a gente quer fazer isto. Porque vem como um status. Sou maquilhadora. Portanto, eu vejo muitas meninas que nem sequer maquilhadoras são. Sabem maquilhar-se. Só que já têm maquilhadora. É a mesma coisa que o blogger. Não há muitas bloggers. Só que não há pessoas que fazem um trabalho de blogger como deve ser. Para já não tem um blogger, um blog. Para seres blogger, tens que ter um blog. E para seres maquilhadora, tens que ter clientes. Tens que trabalhar, tens que exercer. Tens que mostrar o teu trabalho, não é? E há muitas pessoas que hoje em dia é aquela profissão de prestígio. É assim que eu posso dizer. Começam a fazer isso, só que depois param, porque não veem frutos, porque não são persistentes, não são perseverantes. E vejo o mercado daqui a uns anos super saturado, estás a ver? Porque há muitas maquilhadoras, os próprios clientes não sabem quem é o maquilhador mesmo, não é? Porque toda a gente se intitula como tal, mas os clientes ficam confundidos. Olha, fui fazer ali, quantas vezes
Quantas vezes eu já não tive, Yara, por favor, eu fiz uma maquilhagem aqui com o fulano tal ou com o fulano tal e, meu, ajuda-me no dia do meu casamento. Eu disse, pois é, amiga, tu fizeste a prova comigo, não é? Mas achaste que, não, que o meu trabalho não merecia o que eu te pedi a nível monetário. E agora estás-me a ligar no dia do teu casamento. Tenho pena, mas já tenho outras noivas marcadas. E eu só tenho que lamentar. Claro, se eu puder, eu vou lá auxiliar a pessoa, não é? Agora, quem me está a ouvir a falar até, deve estar até com medo de me pedir um orçamento, talvez. Mas calma, amigas, não é assim aquele valor exorbitante que vocês vão ter que deixar um rim comigo. Não é assim tão caro, não é? É o que eu mereço. É que a minha mão de obra merece. E é o que vocês merecem, não é? Um serviço de qualidade e primor. Okay. Agora eu quero conhecer a Yara de uma forma mais privada, não a maquilhadora. Oh, ok. Tu, quando estás na tua privacidade, quando estás, sim, com a tua família, quando estás com o teu comparsa, não é? Quem és tu? Sou muito caseira, primeiramente. Sou mãe, sou mulher, sou dona de casa e sou uma mulher muito feliz. Nota-se. Sempre a sorrir. Ai, eu estou emocionada. Oh, então. Fala sério, corta. Não vou cortar. Mas porquê é que te emocionas quando falas disso? Sou uma pessoa muito chorona, muito emotiva. Eu sou uma pessoa que não consegue falar de sentimentos sequer. Porque se eu fico logo assim. Pois é, eu não gosto de ver os outros a chorar. Pois, tu também estás com o olho a brilhar. Pois, mas já passa. Eu sempre fui muito emotiva e eu acredito também, tipo, quando a vida é tão dura, né? E depois quando chegam esses momentos assim que as coisas estão mais doces, pronto, dá logo essa vontade assim de chorar. Sim, mas... Pronto, agora vou entrar aqui. Sou uma pessoa que gosta de viajar, tenho o meu círculo de amizades muito seletivo, muito fechado, mas sempre fui assim. Não sou assim, eu sou muito afável com as pessoas estão ao meu redor, a maioria delas diz sempre que gostam muito da minha companhia e gostam de estar comigo. Só que eu depois não dou muita continuidade, não sei porquê, então por isso tenho poucos amigos. Às vezes até quero ir a algum lado, as minhas melhores amigas não moram cá, né? Só tenho cá tipo duas amigas mesmo que estão cá. E às vezes quero mesmo ir a um sítio e tal. E não tenho ninguém para ir, porque sou muito seletiva, estás a ver? Sou. Pronto. Estou lá a dizer. É uma coisa de querer a dar sério continuidade, mas eu não dou. Não dou. Porque não quero. Mas não, não, nem é por mal, porque eu também gosto muito de estar no meu canto sozinha, sem ninguém a chatear-me. Às vezes é mais por isso. Mas agora já tenho andado a abrir um bocadinho mais o leque, estás a ver? E também nem só, também já eu costumo dizer, e uma das minhas amigas também costuma dizer, que eu tenho o dedo podre, tipo, para escolher. Quando eu digo assim, ah, aquela pessoa, estás a ver? É mesmo aquela pessoa que vem mesmo para me assombrar a vida. Yeah. Yara, agora eu vou fazer umas perguntas sem truques. Ui. Tu vais pensar, vais responder aquilo que tu quiseres, tá bom? Ok. Define Yara com uma palavra. Afrontosa. Para ti, chegar ao topo significa? Chegar ao topo significa estar num nível mais alto, não é? O que mudarias no mundo? Era mesmo a condição social de toda a gente, não é? Acho que dividia o dinheiro todo por toda a gente e não haveria fome, não é? Porque o dinheiro ia ajudar tudo. Crianças abandonadas ia deixar de ter, porque pronto, o dinheiro ia estar igual por todos os lados. Basicamente seria isso. Um artista ou personalidade que te inspire? Eu gosto muito da Madonna. O que é que o teu talento traz de útil para o mundo? Olha, o meu talento deixa as mulheres muito mais lindas, muito mais bem-sucedidas, né? Muito mais confiantes. E isso é uma ajuda que nos dias de hoje, em que estamos numa geração de Instagram, de beleza e de padrões, não é? Acaba por ajudar. Acho que não se enquadram, sim senhor. Yara, agora eu gostava que tu mandasses um recado para quem tu quiseres, ou família, ou para as luxurientas, ou para as pessoas que estão a conhecer melhor agora. Uhum. Tens a tua câmera ali e, como eu já disse, fala o que tu quiseres, sem truques. O que é que eu gostaria de dizer? Que os nossos sonhos não são impossíveis, não é? Nós, se batalharmos para conseguir tudo o que nós queremos, nós somos capazes. Independentemente se as pessoas nos puxarem para baixo, atirarem-nos as pedras no caminho, nós só temos que ter um foco, não é? Porque todas nós conseguimos chegar onde nós queremos. É o que eu tenho a dizer, porque graças a Deus sou o meu próprio exemplo disso.
Yara, muito obrigada. Gostei muito de conhecer. Obrigada. É uma honra ter aqui uma entrevista tão alto astral, como tu transmites essa cena. Muito tipo, obrigada. Que as mulheres têm que ser felizes como elas são. Bora lá seguir, meter a hashtag luxúria. Não é só também meter a hashtag à toa, não é? Sim. Não, tem que ter uma foto de luxurienta. Não, basta ter um momento que estás a sentir luxurienta, uma foto, e se tu quiseres que eu veja a fotografia para dar lá o meu like, é só fazer a hashtag. Yara, muito obrigada. Obrigado eu, Vanessa, algum foi um prazer estar contigo. Luxuriento, eu acho algum que sim. Algum quê? Cumprimento luxuriento. Ah, brindando, né, amiga? E aquela gargalhada assim, bem afrontosa, de contas pagas. Delícia. Frescas. Está feito. Sinto-me como Yara. Ela acerta.